bênçãos de Deus. Graças a Deus por isto. Amém? Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Se coloque de pé só por alguns instantes, por favor. Aleluia. Glória a Deus. Já tem lugar aqui na frente, o pessoal que está aí atrás aí, ó. Já tem alguns lugares vazios aqui na frente, por favor. Aleluia. Nós vamos louvar a Deus com isso. Preste bastante, já foi louvado aqui hoje. Glória a Deus. Mas que você preste bastante atenção na letra deste hino. Que você possa fazer deste hino a sua oração desta noite em nome de Jesus. Amém?
foi o merecido nos alcançou, Pai. Nós ainda éramos pecadores. O Senhor nos resgatou da lamaçal do pecado. O Senhor, meu Pai, nos transformou, meu Pai, para o reino do Filho do Teu amor. Por isso nós estamos aqui nesta noite. Porque o Senhor nos alcançou. Porque o Senhor nos abraçou. Porque o Senhor nos deu um favor imerecido, Deus querido. Oh, meu Deus e Senhor, a Tua graça, Senhor, nos basta. A Tua graça nos basta, Senhor. A Tua graça nos basta, Senhor. Nós podemos pedir qualquer coisa, mas uma coisa nós temos a certeza, que a Tua graça nos sustenta. A Tua graça nos basta, Senhor. Aleluia. Você pode dizer, Deus, você pode dizer, igreja, Deus, a Sua graça nos basta. Deus, a Sua graça nos basta. Deus, a Sua graça nos basta. Eu quero dizer para você, igreja, que a gente nunca está pronto, mas nós temos aprendido com a igreja. Deus tem nos ensinado a amar esta igreja. Deus tem me ensinado a pastorear uma igreja a qual eu amo muito. Eu falo que eu sou uma leoa quando fala mal das ovelhas desse aprisco. Eu não admito que ninguém fale mal da igreja que o Senhor me confiou. Glória a Deus. E é essa liderança que eu quero continuar contando. A liderança não se resume apenas àqueles que já estão trabalhando. A liderança se resume a todos aqueles que amam essa igreja, que querem construir uma igreja edificada na rocha que é o Senhor Jesus Cristo. Eu louvo a Deus pelas crianças, eu louvo a Deus pela juventude dessa igreja, né? Eu acho que é os dois ministérios que eu tenho mais chamado a atenção, mais puxado a orelha, é o ministério de louvor e os jovens dessa igreja. Mas porque nós temos ouvido o quanto Deus tem feito grandes coisas através da vida de vocês. E nunca deixe entrar no seu coração que eu não amo você. Que o pastor Flávio não ama você.
no seu coração que o meu esposo é bravo. Aleluia. Se eu sou a leoa, ele é o leão. Glória a Deus. E nós temos o leão da tribo de Judá que está governando as nossas vidas. Nós não somos chatos, nós amamos vocês. Cada um da sua maneira. Eu também I love you. Eu amo essa igreja, irmãos. E fico feliz quando nós sabemos que quando nós estamos disciplinando dentro da palavra de Deus, Deus tem acrescentado almas aqui neste lugar. Se essa igreja está cheia, é porque você ama essa igreja. E é fruto da oração de cada um de nós. Eu estava pedindo a Deus hoje pela manhã, Deus, qual é o hino que tem falado a essa igreja? Qual o hino que esta igreja, quando olhar, quando tocar, é um hino novo, não se preocupe não, tá aí? E eu tinha um CD na minha casa, que eu já comprei há muito tempo atrás, quando eu fui comprar um dos DVDs da Escola de Profetas, para a gente poder estar acrescentando, né, nas nossas vidas. E hoje pela manhã eu abri esse CD e comecei a ouvir. E muitas das vezes a gente não valoriza, né? Quando nós olhamos apenas a capa. E eu queria que você ouvisse esse hino nessa hora, por favor, de Shalom. E que você meditasse nele, se você falasse assim, realmente, este hino faz parte da minha história. Eu creio que muitos aqui não conhecem, eu não sei se você conhece. Mas foi um hino que eu ouvi pela manhã e eu falei, é a minha cara, é a cara dessa igreja. A número um, por favor. Medite neste hino. Valeu a pena ter te conhecido, valeu a pena ter te escolhido, ter deixado tudo para trás, pra viver ao teu lado para sempre. Valeu a pena deixar tudo por ti, Jesus. Valeu a pena ter te conhecido, valeu a pena ter te escolhido, ter deixado tudo para trás. Tu me aceitaste do jeito que sou. Valeu a pena deixar tudo por ti.
que fez parte, que faz parte dessa história. Eu celebro ao Senhor e te agradeço, ó Pai, pela vida do superintendente, o pastor Tadeu, nessa hora. Pai, o qual o Senhor usou para nos escolher, para fazer parte, ó Deus, desta igreja, para pastorear esta igreja. Eu celebro ao Senhor, ó Pai, o meu ministério, o ministério, ó Pai, dos meus esposos. Pai, onde junto nós estamos, agradecendo ao Senhor por esses momentos. 15 anos de vitória, Pai, é para o Senhor. 15 anos de celebração, ó Pai, nós dedicamos somente a Ti, Pai, e que o Senhor continue ao nosso lado, cada dia mais e mais, Pai. Nós queremos explodir, ó Pai, este lugar de louvores, de adoração ao Senhor. Acrescenta almas, ó Pai, neste lugar, neste aprisco. Prepara, ó Deus amado, um lugar maior para essa igreja. Prepara homens e mulheres, ó Pai, compromissados, comprometidos com a Tua palavra. E que a fidelidade ao Senhor, ó Deus, continue neste lugar. Seja derramado o amor, ó Pai, para com as almas. Seja derramado, ó Deus, a graça do Senhor, o perdão do Senhor sobre nós. Pai, que as nossas mãos estejam levantadas para o Senhor, para sempre te agradecer, ó Pai, e dizer: valeu a pena, Senhor. Valeu a pena estar na Tua presença. Valeu a pena fazer parte, ó Pai, da história do Evangelho quadrangular, Vera Cruz. Eu te louvo, ó Deus. Eu quero abençoar a Tua igreja. Eu quero abençoar os líderes, ó Pai, a qual o Senhor colocou sobre nossa direção, Pai. Eu quero te agradecer, ó Pai, por cada vida, cada visitante, ó Pai, que tem honrado essa igreja. Por cada membro, ó Deus, por cada filho seu, Pai. Deus, e este amor seja eterno sobre as nossas vidas. Que o cuidado do Senhor permaneça sobre as nossas vidas. É o que eu te peço, Senhor. E desde já eu te agradeço, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo de Deus. Louve ao Senhor com as suas palmas. Exalte o nome do Senhor. Aleluias. Glória a Deus. Aleluias. Olha só, irmão, se levou, eu quero te ver aqui. Não mais apenas 15 anos, mas 50. Sei. Para buscar a Tua igreja, em nome de Jesus Cristo. Vamos cantar os parabéns para a nossa igreja. Vamos lá? Em nome de Jesus. Esses pulmões aí, celebre a Deus. Pastor Mário de Oliveira, eu queria fazer esse gesto assim, falar assim: estamos juntos. Estamos juntos. O que significa isso, pastora? Quadrangular. Quadrangular. Somos quadrangular, então nós estamos juntos. Nós estamos juntos, amém? Vamos, irmão, nós estamos juntos nessa jornada. Estamos juntos e precisamos de você. Não vá embora, por favor. Quero convidar a minha irmã Graça, a irmã Cida, a Leia, que sempre tem nos ajudado aqui, a irmã Denise, e os irmãos que sempre estão nos ajudando a servir. Eu vou dar a bênção apostólica, você vai continuar sentadinho no seu lugar, você vai receber um bolo nas suas mãos. Que o amor de Deus Pai, a graça salvadora de Deus Filho,
e a doce presença do Espírito Santo esteja com cada um de vós, não só hoje, mas para todos sempre. Amanhã não haverá.